Bom, amanhã a chuva retorna ao estado. Uma frente fria avança e provoca precipitações na metade oeste entre a tarde e a noite. Nas demais regiões, o tempo segue firme e faz calor em todo o Rio Grande do Sul. Poucas nuvens na região metropolitana. Em Porto Alegre faz 35 graus e o tempo fica assim também no litoral norte. Mínima de 19 em Tramandaí. Céu claro em Passo Fundo. Os termômetros marcam 18 graus pela manhã. E na campanha, na fronteira oeste, chove no final do dia. A máxima chega aos 31 graus em Santana do Livramento e aos 34 graus em Alegre.